Aparecido Silva de Lima. Tudo bem? Tudo bem. Ele é uma pessoa muito especial para nós todos. Eu queria saber de você, Lima, como era a sua vida antes da deficiência? Então, minha vida antes da deficiência era muito corrida. Eu não tinha tempo para nada. Eu trabalhava, fazia segurança na ZOF. Trabalhava na Rádio Jornal e fazia jardinagem e segurança. E com minha deficiência, meu acidente, aí eu fui conhecer o que, que era a vida e o que, que é a deficiência e o que, que me trouxe de bom para cá. Tudo bem. O que causou a sua deficiência? Então, minha deficiência, eu vinha do serviço, um carro saiu na contramão e colidiu comigo de moto. Eu vi que eu ia bater de frente, eu peguei e pulei da moto. E o rapaz que saiu na contramão veio a passar em cima de mim, quebrando várias partes do meu corpo. Por exemplo, braço, escápula, quebrou 3 costelas de um lado, 2 do outro, furou os 2 pulmões. Eu perdi 3,5 litros de sangue, deu 3 pneumonias seguidas, minha pressão chegou a 6, a outra chegou a 4. E foi por Deus a gente estar aqui hoje nessa vida. Tá bom. O que que mudou depois da sua deficiência? O que que mudou para você na sua vida? Então, aí que eu fui ver a família que a gente tinha, porque agora a gente ficou em casa. Eu consegui criar os filhos, deu graças a Deus, vendo tudo os filhos crescer, porque antigamente não dava tempo, que eu não parava em casa, que era essa vida movimentada que a gente tinha, né? Então, agora, hoje em dia, eu estou conseguindo viajar através da deficiência, porque eu pensei que nunca mais ia poder sair de casa, né? Que o médico falou que eu ia ficar vegetando na cama, entendeu? Fiquei 20 dias internado no hospital, na UTI, em coma, 60 dias no quarto e 1 ano e 2 meses em casa, na cama. Aí o médico falou, você vai ficar vegetando. Mas como a gente tem vários amigos na cidade que ajudaram essa deficiência, por exemplo, o dono da Rádio Jornal mesmo, o seu Reginaldo Geis, trazendo cadeira, o seu Valdemar Mille doando cadeira para mim poder sair de casa. Graças a Deus, hoje eu estou aqui, ó. Tenho um time de basquete e é isso aí. Eu queria que você falasse sobre a sua reabilitação, como foi? Então, no começo foi difícil a gente sair na rua, mas hoje em dia eu tinha até vergonha de sair na rua, assim, porque a gente que era bastante conhecido, e para sair na rua eu vi um pouquinho de dificuldades, parece que o pessoal, a sociedade olhava estranho para a gente. Mas aí eu fui para o Derefim, depois dessa temporada deitado na cama, fui para o Derefim, encontrei novos amigos, fiz novas amizades, e vi que o pessoal que tinha no Derefim era igual a mim mesmo, entendeu? Com as mesmas limitações, com as mesmas deficiências, ou até mais limitado do que a minha deficiência. E aí foi onde surgiu a amizade e a convivência pessoal, e aí que eu fui conhecer a outra face da vida. Eu gostaria agora que você falasse sobre a sua vida hoje. Então, hoje já mudou mais minha vida, eu já reabilitei, aceitei a minha nova situação, minhas novas condições de vida, as novas amizades que a gente tem, o pessoal. É uma amizade agora, eu acho que é mais sincera, porque antigamente a gente tinha umas amizades que a gente pensava que eram amigos, mas não eram amigos, porque quando eu sofri acidente, todo mundo se afastaram. Eu não sei o problema, por qual foi, o motivo. É assim, hoje em dia não, hoje em dia já voltou tudo normal de novo e, graças a Deus, aceitaram bem, estou bem na sociedade,
todo mundo me conhece, conhece o serviço que a gente vem fazendo. Eu gostaria também de falar sobre as atividades suas que você realiza. Poderia falar um pouco? Então, a gente montou uma associação, o GADIN, que é Grupo de Ajuda dos Amigos Deficientes de Iatuba. É uma equipe de basquete sobre rodas. Montamos em 2004 essa associação. Foi através de 6 amigos que a gente conhecemos, um Derefim. Foi o Dr. Augusto Toledo, o Valdir Darzan, o Luiz Andretta, o seu Nelson, o José Roberto e eu montamos essa associação e estamos até hoje. E graças a Deus estamos tocando para frente essa nova modalidade esportiva. A gente faz natação, tem o pessoal do atletismo também, graças a Deus estamos aí. E todo mundo conhece a gente pelo trabalho. Eu gostaria de saber de você, qual é a sua opinião a respeito da sociedade, como eles veem os deficientes hoje em dia? Então, hoje em dia, eu creio que a vida para o deficiente físico ficou melhor. Porque hoje você tem o transporte na casa, o transporte não leva a gente só para o hospital, leva a gente para um cinema, para um shopping, para um campo de futebol. Eu acho que melhorou muito. Os motoristas estão capacitados, não são muitos motoristas capacitados, mas graças a Deus mudou essa mentalidade do pessoal. Se ela chega na rua, tem guia rebaixada, tem tudo, apesar dos montes de entulho que tem, umas calçadas com defeito, umas calçadas quebradas, entendeu? Mas eu acho que melhorou e tem muito a melhorar ainda. Bom, agora nós vamos mostrar algumas coisas sobre a vida do Lima. Ajudando o pessoal, a família do deficiente a procurar uma cadeira de roda, uma cadeira de banho. Isso, a pessoa que tem um deficiente em casa, está assim, que sofreu um acidente, de início não sabe o que fazer com a pessoa que está acamada ali, entendeu? Vai falar o quê para a pessoa? Tá, pô, você está na cadeira de roda hoje, você vai sair, você não vai. Então a gente, eu mesmo, vou fazer esse trabalho nos hospitais, o governo dele vem fazer esse serviço. Nos hospitais aí, todo mundo, acho que a maioria do pessoal me conhece, eu tenho um livre acesso nos hospitais aí, em Santo Inês, em Augusto, as enfermeiras, os diretores. Estamos aqui novamente para conversar com o Lima. Eu queria perguntar para você, Lima, há quanto tempo você convive com a sua deficiência? Então, eu sofri um acidente de moto no dia 25 de setembro de 2002. Fiquei 1 ano e 5 meses aqui na cama e praticamente tem 8 anos de deficiência já. Mas graças a Deus a gente aceitou bem a deficiência, tem que aceitar, a gente não... Ou com ela ou sem ela, mas vamos viver com ela, vamos aceitar, porque é assim que Deus quis, é assim que a gente tem que viver.
E a família apoia a gente tem que agradecer e dar a Deus que está dando tudo certo. Mais uma perguntinha. Você leva uma vida normal hoje? Sim, a vida é normal da gente hoje. Porque cada um leva a sua vida, né? E a vida da gente hoje, eu creio que é boa. Graças a Deus, os filhos tudo criado. E é assim, entendeu? Graças a Deus, eu acho que está tudo bem para mim. E está dando tudo certo. Tá, gostaria de saber agora de você, o que o esporte representa para você? Não só para mim, mas para todo mundo, o esporte acho que veio só a calhar na minha vida, porque antigamente eu quase não fazia esporte, e hoje em dia, na cadeira, eu vejo que eu tenho tempo para fazer o esporte, todas as modalidades que tem, a gente participa um pouco, e é assim, natação, basquete, a gente faz um pouquinho de corrida, atletismo, mas... Tá bom, eu, graças a Deus, estou levando a vida assim. Queria perguntar para você o que significa você estar à frente de uma associação muito importante como a do Gadim. Então, o Gadim, é que nem eu falei para a senhora, em 2004 eu conheci esse grupo, essas seis pessoas no Drefinho, montamos essa equipe de basquete, eu pensei que nunca mais... Eu poderia sair da cama, poder viajar, igual o médico falou, que eu ia ficar vegetando aqui. Graças a Deus, eu consegui sair. Hoje em dia, a gente viaja para todo o estado de São Paulo, viaja para fora de São Paulo. Eu nunca pensei que eu ia andar de avião. Andei esses tempos atrás, na competição, fomos campeão brasileiro em Maceió, de basquete sobre rodas. Já fui campeão regional, estadual, natação. E é isso aí, o esporte, essa é... Graça. Lima, agora eu quero perguntar para você. Depois da sua deficiência, você, qual foi a maior dificuldade que você encontrou? Foi voltar para a sociedade, né? Que a sociedade parece que olhava a gente diferente. Mas hoje não, hoje a gente já sai, olha de igual para igual, a sociedade apoia muito a gente. Todo mundo apoia, dá pergunta se está precisando de alguma coisa. Se a gente sai na rua, o pessoal precisa de ajuda, eles ajudam. Tem uns deficientes que não saem de casa. E a gente tenta tirar esse pessoal para a sociedade. Hoje em dia tem bastante, ó, tem no Parque Ecológico, tem academia para o deficiente físico, ar livre. A Secretaria de Esporte ajuda muito a gente, a prefeitura, o pessoal, os vizinhos. Todo mundo é o deficiente sair de casa, porque tem transporte para ele sair. Eu acho que tem que sair de casa, viu? Tem que praticar esporte, porque modalidade tem. Tem tudo a crescer, tudo a vir a calhar para o deficiente. Mas o deficiente tem que sair de casa para o pessoal poder apoiar a gente mais. A gente saindo, todo mundo vai ver e vai apoiar a gente. Fala, não, esse deficiente sai na rua, ele é batalhador. Entendeu? E tem que ser assim, eu acho. Agora a gente vai mostrar mais algumas coisas sobre o Lima. Estamos na feira da Reatec. Troféu Maria Ansi. Este torneio foi em memória da atleta Maria Ansi. Os participantes de basquete de cadeira de rodas são Gadim de Indaiatuba versus ADD de São Paulo. Lembrando, o primeiro jogo, Gadim ganhou de Ribeirão Preto. Este é a final do torneio Troféu Maria Ansi. Estamos agora com o time, o número 11 de Gadim, tentou, fez a cesta e recebeu a falta. Foi a final do jogo. Agora vocês vão ver a comemoração do time. Parabéns às duas equipes que participaram. Estamos aqui na Feira Reatec, vamos entrevistar agora o Lima aqui. Gadim, vamos perguntar para ele aí se ele gostou da feira, o que ele achou de bom aí da feira. Bom, é a primeira vez que a gente está participando da feira, eu agradeço o pessoal aí que convidou a gente pela primeira vez. Eu acho que para a gente foi um sucesso, um título almejado, entendeu? Já vemos atrás bastante tempo, já é o segundo, a segunda vez que nós somos campeões esse ano, ficamos vice-campeão já. E foi beleza, a feira foi muito boa. Você está achando aí do desempenho então do Gadim, você está achando que está indo bem? Sim, o Gadim esse ano está desenvolvendo bem, estamos conquistando, estamos trazendo novos atletas aí, entendeu?
vamos ver para frente aí. Sábado tem um compromisso difícil lá em São José do Rio Preto contra o Cali, que lá é osso ruim de morder também. Só isso mesmo, Lima, muito obrigado. Cara, tá na disposição aí, devem é, e vamos para a natação também, né? Dia 24 também, Maringá. Maringá, é nóis. Agora de volta novamente e vamos encerrar a conversa com o Lima, mas teremos uma última pergunta. Eu gostaria de perguntar para você, Lima, qual a mensagem que você vai deixar para as pessoas que têm algum tipo de deficiência ou uma deficiência igual à sua? Então, para o pessoal procurar sair de casa, entendeu? Procurar os outros deficientes, sai na rua aí, entendeu? Sai lá fora, pelo menos, fala, não, eu vou sair, entendeu? Eu não sou deficiente, entendeu? Porque se a pessoa pôr na cabeça que ela é deficiente, não vai sair. Eu acho que todo mundo tem uma deficiência. Qual é aquele que não tem uma deficiência? Por exemplo, tem gente que tem medo de uma barata, é uma deficiência, entendeu? Então, eu acho que todo mundo tem uma deficiência. É isso aí, entendeu? É normal, vamos sair de casa e, graças a Deus, sair coragem. E queria agradecer o pessoal aqui da natação, o André, todo mundo aí, o seu Sandoval, que veio fazer esse apoio pra gente aqui, a senhora. E deixar um Feliz Natal para todo mundo e que todo mundo, pessoal, fosse conhecer a associação da gente, que fica na rua Helena Tomasi, número 53, Jardim Rêmulo Zoppi. A sede da gente é lá, o telefone da gente é o 3329-0018. Quem quer conhecer o trabalho da gente, é só ir lá, ligar, ou entrar no site da gente, que é o www.gadim.org.br. E o Gmail da gente, que é gadim@gmail.com. Obrigado. Obrigado, Will.